Há passado 8 anos, a estar recuperado pela mentalidade em Portugal, conheci a primeira garrafa que foi apanhada na praia hoje. Sou Daniel Gomes. Nós começámos o movimento Estar Recuperável exatamente nesta praia do Baleal. Portanto, é um grande prazer estar aqui hoje. Foi justamente por termos identificado tanto plástico e tantas garrafas de vidro sempre aqui a flutuar e a poluírem a nossa praia e toda esta costa de Peniche, que nós decidimos começar a trabalhar para que a Estar Recuperável se tornasse uma realidade em Portugal. Uma medida simples, mas muito eficaz, funciona em muitos países e em Portugal também vai funcionar seguramente. A lei foi aprovada, agora é muito importante que não deixemos esta lei ficar na gaveta. Nós temos que continuar a pôr a pressão necessária para que esta medida ecológica seja uma realidade. E a melhor maneira de o fazer é assinando a petição e partilhando informação acerca da importância da tara recuperável para que esta medida se torne uma realidade em Portugal, que vai salvar os nossos oceanos e o nosso mar.